demonstrar a velocidade que fica uma Cometa Fênix 405.5 com o kit Advancing 45 kg da Elite Air Guns. Eu separei esses chumbos aqui e deixei o cronógrafo posicionado, tá? Para vocês verificarem. O chumbo que eu vou utilizar para disparar com a Cometa Fênix 400 com gas RAM de 45 kg, com kit Advanced. Eu fiz questão de pegar a balança que eu tenho aqui, que vai pesar em grains, para depois eu fazer o cálculo de acordo com a velocidade que marcar no cronógrafo, para a gente saber exatamente a energia em joules que vai dar na boca do cano, tá? 15.43 grains, 15.5 grains, 15.4, 15.0, 15.3, 15.2 na verdade, 15.1, apesar de novo isso aqui que eu acho que eu me enganei, 15.5, tá, beleza. Então o que, que dá para perceber? Que é bem disparelho o peso. Para quem gostaria de saber em gramas, então eu altero aqui, ó. 0,980 gramas. 995 gramas, 1,15 gramas, 985 gramas. Agora eu tô com esses chumbinhos separados, eu vou ali efetuar os disparos com a Cometa Fênix. Vamos lá. pés por segundo. 704, 692.7, 703.6. 696.3. E o último disparo eu vou colocar um chumbinho em cima da carabina aqui, que é maior, fica bem visível. Esse aqui que é 6 mm, para a gente ver mais ou menos o recuo e a vibração da carabina. Ele movimentou porque ela tem uma certa vibração. Pessoal, vendo o cronógrafo então, eu obtive a média de 698.2 pés por segundo, tá? Dividido por 3.27, eu vou obter 210.76 metros por segundo. Foi a velocidade da Cometa Fênix com um kit de 45 kg. Jogando então na fórmula da energia, para calcular a energia, que é velocidade vezes a massa do projétil, tá, em grains, dividido por 30.860, que é uma constante, eu vou obter energia. Aqui foram os pesos que eu assisti o vídeo e anotei aqui. Eu voltei antes do vídeo, fui anotando um por um e fiz a média. Eu tive uma média de 15.25 grains, tá? Então, velocidade em metros por segundo é 210.76 vezes 210.76 vezes a massa, dividido por 30.860. Vamos lá. 210.76 vezes
210.76 vezes 15.25 igual, dividido por 30.860 igual a, então, energia, tá, igual a 21,95 joules, tá? A gente perde 2 joules aí em relação ao que o fabricante oferece, né, ou diz que a carabina tem de fábrica, que seriam 24 joules, porém a carabina ganha em conforto e precisão, tá? Então essa é a energia da cometa Fênix 400 5,5 com o kit Advanced Elite Air Guns 45 kg. Obrigado aí por quem acompanhou o vídeo, espero ter contribuído para você escolher o kit certo para sua carabina.